Buenas pessoal, sou o Cristiano, representante da Suspencar de Guaíba. Quer dizer então que você tem um paliozinho, um Siena aí, passa num buraco, clac, clac, um barulho lá atrás que você não sabe o que é, né? O porta-mala lá tem um barulho estranho lá, já revisou tudo, não tem folga, não tem nada, mas mesmo assim tem esse barulho que persiste em te incomodar. Pois então, dê uma olhadinha nesse vídeo. Vamos lá. Então tá aí, pra quem tem barulho na suspensão traseira do Palio, do Siena, até, olha só aí, ó, tá vendo? Esse aqui é o batente de sanfona do amortecedor traseiro. Então isso aqui, ó, fica solto, ó, passa nos buracos, bate ali, ó, porque tem uma capa de plástico em cima aqui, ó, e ela pega junto naquela arruela lá em cima, lá de ferro, ó. Então isso aqui fica fazendo barulho, ó, passa nos buracos. Então isso aqui fica batendo, ó, tá vendo? Ó, passa do outro lado a mesma coisa, ó. Fica solto, ó, tá vendo? Batente de sanfona traseiro, passa nos buracos, passa no quebra-mola, dá essa pancada seca aqui, ó. Ó, esse barulho chato aí, ó. Então isso aqui, batente de sanfona traseiro do Palio, docou ele, já resolve o problema. Ó, depois que soltou lá em cima lá, tirou a porca lá, ó, vai tirar essa arruelinha aqui. Tirou fora o batente. Agora nós vamos montar ele aqui na parte, no novo, ó. Encaixa-se ele lá dentro, ó. Encaixou lá, fica firme. Nós vamos botar a capa de volta. Chavezinha de fenda e colocando ela no lugar aqui. Agora nós vamos colocar no lugar de volta. Vamos colher a haste do amortecedor aqui. É só a arruelinha de volta agora. Colher, tem que cuidar que aqui tem que ter um freninho, aqui tem um... Tem um freninho aqui dentro, ó. Tá vendo? Esse freninho aqui tem que ter ali, encaixa a arruela em cima. Fechou. Agora é só botar lá em cima a porca no lugar e deu problema. Se você gostou desse vídeo, então curta, comenta e compartilhe, tá bom? Se inscreva no nosso canal também no YouTube, Suspencar Guaíba. Toda semana um vídeo novo aí, toda semana um vídeo na prática aí, tá bom? Um abraço a todos e até o próximo vídeo.